Bom dia, obrigada a todos por terem vindo. Eu vou apresentar a vocês as pessoas que estão à mesa e depois cada um deles deve fazer uma breve apresentação. O portal também será apresentado e aí depois abriremos para as perguntas dos jornalistas. A entrevista deve terminar mais ou menos 12:15, então eu acho que a gente vai ter bastante tempo para vocês tirarem todas as suas dúvidas. Ministra Luísa Lopes da Silva, diretora do Departamento Consular de Brasileiros no Exterior. A senhora Beatriz Viana Rodrigues, superintendente nacional de operações internacionais da Caixa Econômica Federal. Gestora Daniele de Souza, da Secretaria de Políticas Públicas de Emprego do Ministério do Trabalho e Emprego. E o senhor Eduardo Basso, chefe da Assessoria de Assuntos Internacionais do Ministério da Previdência Social. Além disso, a Isabela Medeiros Soares, chefe da Divisão das Comunidades Brasileiras no Exterior, fará a apresentação sobre o portal. Por favor, ministra Luísa. Bom dia a todos. Gostaria de agradecer pelo comparecimento e também agradecer aos representantes dos órgãos parceiros que estão aqui conosco hoje. Essa iniciativa que nós estamos lançando é mais uma numa série de medidas que o Itamaraty vem implementando em parcerias com órgãos no Brasil. O nosso público-alvo são os brasileiros imigrantes que decidem retornar ou são levados a retornar em virtude de dificuldades que eles têm no exterior. Nós temos um olhar privilegiado lá fora, graças à nossa rede de cerca de 180 postos consulares pelo mundo, e podemos, dessa maneira, mapear e monitorar constantemente a evolução da nossa comunidade no exterior. Então, desde de mais ou menos 2008 para cá, nós começamos a perceber esse movimento de retorno e nas suas nuances. O que nós vemos lá fora não é que vá haver um retorno de toda a comunidade brasileira, não, de forma alguma. A maior parte dos brasileiros no exterior fincou raízes, teve filhos nos países de acolhimento, se integrou culturalmente, profissionalmente, e investiu muitos anos da sua vida já naquela nova vida. E estão ali para ficar e vão provavelmente resistir à crise, a quaisquer crises econômicas ou dificuldades. Mas nós temos um segmento da comunidade brasileira lá fora, que são os imigrantes recentes, que foram indocumentados, ou seja, sem visto de trabalho, que se inseriram no mercado de trabalho no exterior de uma maneira informal e não chegaram a se integrar suficientemente no mercado de trabalho, na sociedade. Então, a crise para esse segmento de brasileiros, onde nós incluímos também brasileiros em situação de exploração laboral, seja exploração em qualquer setor profissional ou até mesmo em prostituição, os brasileiros que se inseriram nesse segmento dos mercados lá fora tiveram e continuam tendo uma capacidade muito menor de resistir às crises, a dificuldades, que a retração dos mercados, a diminuição dos salários. E são esses os brasileiros que têm voltado aos milhares ao Brasil desde 2008, que foi quando nós começamos a perceber esse fenômeno. Nós não temos, não é possível ter dados exatos. De modo geral, nós temos estimativas. A única exceção que nós temos é o Japão, onde a totalidade da comunidade brasileira estava registrada. Nós temos, então, como acompanhar. Então, um exemplo que nós temos do Japão, por exemplo, nós tínhamos uma população de 313 mil brasileiros no Japão em 2007 e hoje temos 193. Então, tivemos um retorno de 120 mil brasileiros do Japão para cá. Em 2007, nós tínhamos uma população brasileira no Japão de 313 mil pessoas e hoje temos 193 mil, ou seja,
o retorno de 120 mil brasileiros nesse período. Ao contrário do Japão, em outros países o que nós temos são estimativas. Então, as estimativas conservadoras, as mais conservadoras que nós teríamos, seriam de retorno dos Estados Unidos entre 50 e 100 mil brasileiros, de Portugal entre 10 e 30 mil brasileiros. Podemos. Espanha também, Itália, 5 a 10 mil. Então, nós calculamos que nesse período de 2007 a 2012, tenham retornado talvez 300 a 400 mil brasileiros. Quais são as nossas fontes? Encerramento de contas no Banco do Brasil, por exemplo, em Lisboa, nós temos um canal direto com os representantes do banco que nos reportaram os fechamentos, as centenas de contas bancárias, fechamento de comércio local brasileiro no exterior. Nós vemos também aquelas ruas onde há comércios brasileiros que vendem especificamente para os residentes brasileiros. Por exemplo, pedidos de legalização de documentos escolares dos filhos no consulado brasileiro. Legalização de documentos escolares tem como objetivo a matrícula no retorno ao Brasil. Pedidos de informações dos consulados sobre acordos de previdência social, benefícios de previdência, sobre questões aduaneiras, como trazer para o Brasil a bagagem, container, como trazer diversos bens para o Brasil. E além do nosso contato direto com a comunidade. Um outro indicativo importante para nós é o fenômeno da reemigração. Muitas vezes os brasileiros retornam ao Brasil, têm dificuldade de se inserir e nós vamos encontrá-los num outro país, anos depois, e num contato com o consulado, eles relatam, estava morando nos Estados Unidos, tive dificuldade com a crise, voltei ao Brasil, tive dificuldade novamente e agora estou aqui nos Estados Unidos, na Inglaterra. Nós temos casos de brasileiras vítimas de tráfico de pessoas que são resgatadas da situação de exploração laboral, voltam ao Brasil, não conseguem refazer sua vida e anos depois nós encontramos essas pessoas de novo no exterior. Então, os indicadores são esses. Embora nós não possamos dizer de uma forma precisa os números, só essa estimativa de entre 300 e 400 mil nesse período, nós sabemos que é um fenômeno muito, muito importante e já fizemos viagens a cidades no Brasil que são emissoras de imigrantes, como Ipatinga, Governador Valadares, e conversamos com associações de famílias de imigrantes, conversamos com a prefeitura. E tudo isso vem gerando, junto ao Itamaraty e seus parceiros, uma massa crítica e a certeza de que o momento que o imigrante volta do exterior, fugindo de uma situação de crise, de dificuldades, não acabaram os problemas, porque a reinserção no Brasil, embora nós estejamos num momento bom da economia, com tantas oportunidades, atraindo mão de obra estrangeira, o retorno do imigrante não é fácil, porque os caminhos para a reinserção no Brasil não são suficientemente divulgados lá fora. Então, de alguns anos para cá, nós começamos a fazer um esforço com órgãos parceiros para levar esse tipo de informação para o exterior, para os brasileiros retornados. Uma das principais iniciativas que nós adotamos foi a organização de Semanas do Trabalhador, inclusive com a presença dos órgãos parceiros que estão aqui conosco, a Ministério do Trabalho, Previdência Social, Caixa Econômica e também SEBRAE. E a ideia foi justamente falar do mercado brasileiro e explicar as oportunidades em cada setor. Lançamos em 2010 um guia do retorno, tendo como público-alvo as mulheres vítimas de tráfico e violência, que nos mostrou que qualquer trabalho que nós fizéssemos nessa área teria de incluir necessariamente a questão trabalhista, porque não há reinserção fácil sem uma reinserção laboral. Então, toda essa nossa experiência foi nos levando à certeza de que faltava para os brasileiros lá fora uma informação, um canal de informação fácil para ajudá-los no retorno. A família no Brasil não costuma ser um ponto de apoio muito sólido, porque normalmente os brasileiros que
que emigram para ajudar a família, serão eles os arrimos da família ao longo de vários anos. Então, grande parte do que eles recebem no exterior vem para a família. Quando eles próprios já não podem continuar trabalhando e voltam para o exterior, a família não é realmente o ponto de apoio para a inserção no mercado. A família fica igualmente desvalida, porque cessa aquela fonte de renda. Então, o problema não é apenas para o brasileiro que voltou, mas também para a família que dependia daquelas remessas dele. Então, com isso, nós temos trabalhado em conjunto com os órgãos no Brasil que são responsáveis por programas e serviços na área trabalhista, previdenciária, de empreendedorismo, investimentos. E a iniciativa que nós estamos lançando hoje, do Portal do Retorno, a nossa ideia é ter um local centralizado onde nós possamos incluir todas as informações sobre programas e serviços e informações em geral que orientem esses segmentos da comunidade brasileira, tanto os que estão voltando quanto os que estão na dúvida se vão conseguir ou não se reintegrar ao Brasil. E nós fizemos identificamos tudo o que estava disponível dos órgãos federais brasileiros. E a nossa expectativa é que daqui para frente nós continuemos a incluir nesse portal tudo que for sendo identificado, graças à divulgação que a gente vai estar fazendo, para que sejam incluídas futuramente, no futuro próximo, também iniciativas locais, dos governos estaduais, municipais, ONGs, porque, enfim, nesse processo de adaptação, as demandas são muito, muito extensas e a necessidade de parcerias no Brasil para atender a todas essas demandas e ajudar esse segmento é muito extensa. Bem, eu vou então passar a palavra para a minha colega, a secretária Isabela, para que navegue um pouco no portal para todos conhecerem. Obrigada. Alô? Olá. Obrigada, ministra Luiza. Bem, então, gostaria de fazer uma breve apresentação sobre o nosso site. A primeira característica que nós achamos importante é que fosse um site de fácil navegação. Como é um site que pretende reunir informações que já existem nos sites dos diversos órgãos, das diversas instituições, nós não gostaríamos de reproduzir integralmente todas essas informações, deixando um pouco mais complexo para o usuário navegar pelo grande número de informações que a gente pode disponibilizar. Então, a ideia era fazer um site que fosse de navegação simples e que tivesse links para os diversos órgãos e os diversos programas de apoio que eles podem acessar a partir daqui. Uma das coisas que nós utilizamos é um desenho que foi vencedor do último concurso de desenhos de desenho infantil brasileirinhos do mundo. Então, é um desenho feito por uma criança do Japão, que mostra uma família exatamente imigrando. Então, a gente achou interessante botar a mesma imagem para representar os que estavam voltando para o Brasil. Então, aqui nós temos a página inicial, basicamente, só fazendo uma breve apresentação, e ao lado aqui nós temos as principais seções que os brasileiros podem acessar. A primeira seção seria a questão de providências em relação a documentos que eles devem tomar antes de sair do seu país de residência. Quer dizer, providenciar passaportes, documentos de saída de menores, por exemplo, certificados de residência, legalização de documentos, entre diversas outras providências importantes a serem feitas junto à repartição consular do país onde eles moram. Existem também as providências que devem ser tomadas após o retorno ao Brasil, basicamente regularização de situação eleitoral, situação militar, providenciar novos documentos como carteira de identidade, habilitação, CPF. Temos aqui uma seção que foi elaborada junto com a participação da Secretaria da Receita Federal, que é uma cartilha de orientação
para viajantes, que inclui também como trazer bagagens, containers, para brasileiros que estão retornando em definitivo ao Brasil. Temos uma sessão sobre responsabilidade do MTE, que é sobre a volta ao mercado de trabalho. A representante do MTE pode falar um pouco sobre o conteúdo. Uma sessão sobre empreendedorismo. Muitos brasileiros no exterior resolvem fazer poupanças com a intenção de abrir o seu próprio negócio ao retornar ao Brasil, mas existem muitos casos de brasileiros que montam seus próprios negócios e eles não dão certo, exatamente por falta de conhecimento do mercado brasileiro, da situação atual econômica do Brasil. Então, por isso, a gente colocou uma parte dedicada ao empreendedorismo, exatamente para aqueles brasileiros que têm a intenção de abrir o seu próprio negócio. Temos uma área dedicada a finanças e educação financeira, conteúdo da Caixa Econômica Federal e de outros órgãos, basicamente sobre acesso a crédito para compra de casa própria, abertura do próprio negócio também, e como utilizar esses recursos que foram economizados durante o período no exterior. Temos uma sessão de previdência social, basicamente que orienta tanto como contribuir para a previdência social a partir do exterior, quanto depois do retorno ao Brasil. Temos uma sessão dedicada à saúde, assistência psicológica e centro de apoio, o qual contém o guia do retorno mencionado pela ministra Luísa, integralmente, e também programas de apoio ao retorno voluntário de organizações como a Organização Internacional para as Migrações e de ONGs, como é o caso do Projeto Resgate. Finalmente, nós temos um link dispondo dos serviços nacionais e estaduais que o retornado pode acessar, por exemplo, postos avançados de atendimento humanizado aos migrantes, postos do Sistema Nacional de Emprego, de apoio, postos do SEBRAE no Brasil, e também serviços específicos em cada estado, como, por exemplo, a Casa do Migrante Jacamin, no estado do Amazonas, a Secretaria de Assuntos Internacionais do Governo do Estado de Goiás, e a Casa do Migrante Foz do Iguaçu e o Núcleo de Informação e Apoio a Brasileiros Retornados do Exterior em São Paulo. Na página inicial, nós também temos uma sessão Fale Conosco, que dá acesso ao formulário de contato que nós temos no portal Brasileiros do Mundo. Então, os usuários também podem mandar suas dúvidas por meio do site. E links para o portal Brasileiros do Mundo e do portal consular. É isso. Obrigada. Eu passaria agora a palavra para meus colegas de mesa, começando com o Dr. Eduardo Basso, do Ministério de Previdência Social. Obrigado, ministra. Bom dia a todos. Bom, para o Ministério da Previdência Social, é um prazer participar desta iniciativa. E, evidentemente, comunicar aos brasileiros, principalmente que estão no exterior, é uma iniciativa também da Previdência Social, por meio do seu site. E nós participamos também, a Previdência Social vem participando das reuniões, como a ministra colocou, Semana do Trabalhador no Exterior. E nessas reuniões, a gente tem visto e tem ouvido muitas comunidades, e eles normalmente pedem informações de como que eu faço para contribuir para a Previdência Social, quando eu retornar para o Brasil, como vai ser essa contribuição, como será esse tempo trabalhado nesse país. Então, o portal, na parte da Previdência, ele trata de temas para brasileiros que estão no exterior, em países que o Brasil mantém acordo com a Previdência Social e países que não têm acordo com a Previdência Social, porque realmente há uma diferença no tratamento desses brasileiros relacionado ao trabalho, relacionado à contribuição. Então, este portal, ele traz essas informações, diz para o brasileiro como ele pode se inscrever por meio da internet, através da internet, pode dizer para esse brasileiro como ele pode contribuir morando no exterior, que ele pode ter débito em conta corrente, no banco, aqui no Brasil, ele pode nomear um procurador também para fazer as contribuições, e que é importante para ele, se o Brasil não mantém acordo com aquele país, o vínculo dele com a Previdência Social brasileira. Então, essa informação é de extrema importância. E também é importante para o brasileiro que está no exterior
e o Brasil mantém acordo com esse país, porque se ele estiver trabalhando no exterior, ele não pode contribuir para a Previdência Social brasileira, porque essa contribuição ela não é contabilizada. Por que toda essa contribuição? Por que todas essas informações? Porque quando o brasileiro retornar, ele pode computar o tempo trabalhado no exterior com o tempo trabalhado no Brasil. Nós chamamos de totalização, para fins de benefícios da Previdência Social, aposentadoria, pensões e auxílios. Então, isso é muito importante. E se o Brasil não mantém acordo com este país, e ele está trabalhando, evidentemente, no país, mas quer continuar vinculado à Previdência Social brasileira, ele pode fazer essa contribuição, como eu já expliquei, inscrição por meio da internet e pagamento via débito em conta. Então, essas são as informações mais importantes, eu creio, que da Previdência Social, além de outras informações, tem um link com a Previdência Social, com a página, onde ele pode acessar, saber quais são os países que o Brasil mantém acordo, como ele faz para contribuir, como ele faz para se inscrever, como ele faz para fazer o débito em conta corrente. Tem listas de bancos, inclusive, né, que, disponíveis, que trabalham com essa modalidade de débito em conta. Enfim, várias informações, e aí eu fico à disposição para ouvi-los. Obrigada, doutor Eduardo. A senhora Daniela Souza, por gentileza. Obrigada, ministra. Primeiro, queria agradecer essa iniciativa do Itamaraty, e é um prazer para nós do Ministério do Trabalho poder fazer parte dessa iniciativa. Durante essa ação que foi feita da Semana do Trabalhador Brasileiro no Exterior, a gente teve muita oportunidade de ter contato com as comunidades locais e com os trabalhadores. E percebemos que uma grande angústia do brasileiro que quer retornar ao Brasil é como que ele pode se inserir no mercado de trabalho aqui novamente. Então, as informações que nós preparamos para o portal do retorno, elas vão muito nessa linha. Primeiro, onde o trabalhador pode buscar informações sobre a economia da sua cidade, por exemplo. Muitos perguntavam para nós, eu trabalho numa indústria, como que está essa indústria no Brasil, ela está empregando muito. Então, esse crescimento do trabalho nos setores, ele pode ser consultado no link que consta no portal, que é o perfil do município. E, por exemplo, no último mês, os setores que mais cresceram, de acordo com a nossa pesquisa CAGED, que é o Cadastro Geral de Empregados e Desempregados, foi serviços, setor de serviços. E muitos brasileiros que moram no exterior atuam no setor de serviços. Então, é importante ele ter essa informação. Nós temos também um portal chamado Mais Emprego, que é um portal que veio para unificar todas as bases de dados de ofertas de vagas do sistema público de emprego brasileiro. E o brasileiro que mora no exterior, ele pode acessar esse portal, pode fazer seu cadastro, cadastrar seu currículo e visualizar já as vagas que tem disponíveis para a localidade onde ele se interessa. E, além disso, ele pode também manifestar interesse por fazer algum curso de qualificação. Nos postos do Cine, ele vai poder fazer essa pré-matrícula, pode pegar um encaminhamento para um curso de qualificação, tanto do Plano Nacional de Qualificação, do Ministério do Trabalho e Emprego, quanto do Pronatec, do Ministério da Educação. O Pronatec, ele tem cursos gratuitos para uma série de grupos sociais, como desempregados, estudantes de ensino médio. Então, é uma grande facilidade para o trabalhador retornado, porque a gente sabe que quanto maior a qualificação do trabalhador, mais fácil a sua inserção no mercado de trabalho. Além disso, ele pode contar com o apoio dos postos do NIATRE, que é o núcleo de informação e apoio a brasileiros retornados do exterior, que se localiza no bairro da Liberdade, em São Paulo. Ele foi concebido focando especialmente nos trabalhadores brasileiros retornados do Japão, até por isso que a localização no bairro da Liberdade. Mas, na verdade, ele atende a todos os brasileiros retornados. E ele vai lá, ele pode conseguir mais informações também sobre sua reinserção no mercado de trabalho, e pode obter encaminhamento para outras áreas. Por exemplo, um trabalhador que tem interesse de abrir seu próprio negócio, lá no NIATRE, ele pode obter informações de onde estão os postos do SEBRAE, quais medidas ele deve tomar para poder abrir seu próprio negócio
de uma forma estruturada, né, para não correr o risco de os negócios fecharem. Então, é bom ele procurar o SEBRAE, por exemplo. É, além disso, tem a Casa do Migrante, tanto em Foz do Iguaçu, quanto no Oiapoque, que são pontos de apoio importantes, porque são regiões de fronteira, onde constantemente tem migração, tanto do Brasil para os outros países, quanto de outros de trabalhadores de outros países para o Brasil. Obrigada. Obrigada, doutora Beatriz Rodrigues. Bom dia a todos. Muito obrigada pelo convite de participar do portal e estar podendo contar um pouco do trabalho que a gente faz. Inclusive, nós quatro estivemos aproximadamente um ano e meio atrás, acho que tem um ano e meio, dois anos, na Semana do Trabalhador, lá na região de Boston. E eu sinto isso até, esse portal do retorno, muito até por uma questão pessoal, porque eu retornei agora no segundo semestre, depois de 5 anos também, com uma brasileira que estava lá trabalhando no exterior. Numa situação até privilegiada, porque essa questão de emprego, eu fui e voltei pela Caixa Federal, mas muitas dificuldades que os brasileiros passam, eu também passei. E esse portal vai ajudar muito quando fala de informações sobre mudança, de documentação, documentação dos filhos, a dificuldade que a gente tem para a escola dos filhos, como validar. Então, vocês não imaginam quantas questões a gente tem que resolver, Receita Federal, como voltar a fazer seu imposto de renda aqui. Então, esse portal acho que vai contribuir muito. E eu acho que a Caixa tem feito o seu papel já há alguns anos para facilitar a vida do brasileiro que está no exterior e do brasileiro que está retornando. Há alguns anos, a Caixa já tem desenvolvido alguns produtos, serviços, programas para facilitar a vida dos brasileiros. Eu vou falar rapidamente um pouquinho de cada um. Um é o programa que nós temos de remessas, onde os brasileiros de qualquer lugar do mundo podem fazer remessa para a Caixa via qualquer banco ou via convênios que a Caixa tem com determinados países onde tem uma comunidade maior de brasileiros. E é muito fácil para o brasileiro estar no exterior quando ele precisa fazer uma remessa de pequeno valor para manutenção de residente. Agora, quando você vai conversar com um brasileiro, por exemplo, que está retornando ao Brasil, que juntou lá um dinheiro durante esses anos, que está vendendo um negócio, como mandar uma remessa acima de $3.000? E, normalmente, essas pessoas são pessoas simples, com pouca educação formal, mas que têm um recurso financeiro. E a Caixa entra aí também, dando o que a gente chama de consultoria para grandes remessas. Então, orientando nessa questão, qual é a documentação. Interagimos muito lá com os consulados, facilitando mesmo. Quantos brasileiros, gente, não vão, são acidentados na construção civil, que é assim. Eu vou falar um pouquinho da realidade dos Estados Unidos, que era onde eu estava. E são acidentados, mesmo não estando numa situação legal nos Estados Unidos, eles têm direito lá a uma defesa, no caso de um acidente de trabalho, recebem indenizações e, às vezes, não sabem como trazer esse dinheiro para o Brasil. E a gente entra aí apoiando e conseguimos assim, vários casos de retorno e eles só podem retornar quando eles conseguem trazer esse recurso. Foi um trabalho assim, muito bacana que nós já fizemos. Além disso, tem a questão do financiamento habitacional. Se você vai conversar com um brasileiro que está lá no exterior, olha, dos que eu conversei, 90% quer retornar ao Brasil. E para retornar ao Brasil tendo um sucesso, não voltar como um fracassado, é ter a casa própria. E a Caixa entra aí também facilitando. Então, a Caixa hoje, ela financia imóvel para o brasileiro que está no exterior. Para quem tem renda formal, simples, o imposto de renda que ele faz no exterior entra com uma comprovação de renda, como se fosse uma renda aqui no Brasil. Mas a dificuldade vai para o brasileiro que não tem essa formalização, não tem um trabalho formal. E para a maioria dos brasileiros, no caso normalmente dos Estados Unidos, que não tem essa legalização lá. Aí a Caixa desenvolveu um produto que é o financiamento habitacional e para o brasileiro que não tem como comprovar renda. Então, eles podem abrir uma poupança que chama crédito imobiliário para imigrante. Eles vão fazer remessas durante 12 meses e, através dessas ordens de pagamento internacional, eles vão estar mostrando para a Caixa que eles têm capacidade de pagamento para pagar aquele determinado valor de prestação. Então, tem sido
um sucesso. Acho que podemos ir além se a gente divulgar melhor, e aí está o papel de vocês nos... Ele comprova uma capacidade de pagamento, não é provar que tem uma renda, uma capacidade de pagamento. Ele faz uma poupança durante 12 meses livre, essa poupança não está vinculada, não está bloqueada, nada. Mas ele está demonstrando que ele tem como dispor do rendimento dele, aquele valor que vai corresponder ao valor de prestação. Não tem valor mínimo. Aí ele vai fazer no site da Caixa, ele vai poder fazer a simulação. Eu quero comprar um imóvel de 150 mil. Né? É importante, tem alguns limites, eu não sei se a gente tem espaço para falar sobre isso, mas é até 60% do valor do imóvel, o financiamento em até 180 meses. Mas pelo simulador, ele vai ter todas essas informações. Né? Ah, temos também a questão do fundo de garantia. Desculpa. Enquanto estiver lá. Ele faz a proposta enquanto estiver lá e ele faz a contratação do financiamento lá ou quando ele retornar. E como é que ele retorna? Ele nunca consegue emprego. Como é que ele vai honrar isso com a Caixa? O que a gente entende é que ele demonstrou essa capacidade de pagamento, como a gente faz aqui no Brasil. Quantos brasileiros têm renda informal? E a Caixa também trabalha com esses brasileiros com renda informal. Através de extrato bancário, através da fatura do cartão de crédito. Gente, ele, como diz assim, ele se virou no exterior. Ele voltou com uma poupança. Normalmente, assim, são empreendedores, quem tem a coragem de sair do país, de largar a família, de estar disposto a enfrentar o mundo falando outro idioma, eles são, a maioria são empreendedores. Muitas vezes nós já falamos, eles acabam não tendo sucesso no negócio aqui. Até um outro assunto que a gente vai falar e acaba... muitas vezes retornando para o exterior, mas a gente entende que é um brasileiro que vai buscar aqui o seu empreendimento e vai continuar pagando essa prestação. E essa proposta, por exemplo, em 12 meses, ele não pode movimentar essa proposta? Se ele, aquele valor que seria para pagar a prestação, que seria correspondente ao valor da prestação, ele não pode retirar, mas é uma poupança de livre movimentação. Vamos dizer que no meio do caminho ele desiste. Ele saca o valor. Agora, se ele cumprir aquele prazo mínimo de 12 meses, ele está assegurando que ele vai ter direito a um financiamento com uma prestação máxima contratada pelo aquele valor que ele depositou. Né? Podemos ir? Um outro serviço que a Caixa presta no exterior, que eu considero assim, uma quebra de paradigma, que é a questão do brasileiro que está no exterior poder sacar o fundo de garantia. Eu estou na Caixa há 24 anos, eu nunca imaginei que o fundo de garantia poderia sair de uma agência da Caixa. Você não saca o fundo de garantia por procuração, você saca até por alvará judicial, mas nem por procuração você saca. E através de uma parceria com o Ministério das Relações Exteriores, nós estamos atendendo esse brasileiro que está no exterior. Vocês imaginam a importância que tem para quem está lá fora, o governo brasileiro tendo essa atenção, levando um benefício, que é um direito, não é um benefício, é um direito do trabalhador de fazer o saque do fundo de garantia. Então, iniciamos no Japão, depois fizemos esse acordo e atuamos nos Estados Unidos, através da parceria com os consulados. O brasileiro é atendido nas repartições consulares de cada país. Depois passando para alguns países na Europa. E segunda e terça-feira agora, terminando ontem, fizemos o treinamento, se não me engano, para mais 5 países. Em Milão, aconteceu, então, a Caixa vai lá, a equipe de fundo de garantia da Caixa, vai lá, treina os funcionários das repartições consulares para atender esse brasileiro, fazer toda essa tramitação de documentação. Assim, é um braço da Caixa. Eu acho isso assim, uma parceria excelente, levando um direito para o trabalhador brasileiro. Então, a previsão, né, essas pessoas estão sendo treinadas agora, a previsão de estender então para mais 5 países agora no início de junho. E por aí a gente vai. Onde tiver brasileiro, a gente vai tá chegando lá. Para vocês terem uma ideia, lá, por exemplo, nos Estados Unidos, aproximadamente R$1 milhão por mês é sacado no fundo de garantia através desse tipo de atendimento. Com pessoas que sacaram mais de R$400 mil individualmente. E assim, talvez para essa pessoa que sacou esses 400 mil não tenha feito tanta diferença, mas para milhares de pessoas que estão sacando a faixa de 3 mil, 4 mil, às vezes possibilita até o retorno ao Brasil.
por exemplo, para pagar a mudança, que é muito caro, para a conta das passagens aéreas para a família. Então, de alguma forma, também é um serviço que colabora para esse retorno de uma forma mais adequada do brasileiro. E eu queria falar também um pouquinho sobre o programa, que a gente chama de programa de remessas, que foi um programa feito, uma parceria entre a Caixa, o BID e o apoio do SEBRAE, para dar educação financeira e formação empreendedora para os brasileiros residentes na região, na grande região de Boston, e para os familiares na região de Massachusetts. Esse foi um programa piloto que eu participei ativamente desse programa, onde nós íamos para as pequenas regiões, onde tinham comunidades brasileiras, fazendo parcerias com associações comunitárias, junto com a SEBRAE, nós dávamos as palestras, e depois nós abríamos, no dia seguinte, a gente ficava lá o dia inteiro na cidade, atendendo, fazendo consultorias individuais para tratar de cada caso. E esse formato nós fomos aprendendo com a própria comunidade. E hoje estão disponíveis, né, já que através do portal e no site da Caixa, no site do SEBRAE também, essas cartilhas de educação financeira e formação empreendedora. Então, a gente espera que tenha sido uma semente que foi lançada e agora os acessos são milhares de acessos a esses sites, a essas cartilhas, que a gente espera também estar contribuindo para que, quando eles retornem e montem os seus empreendimentos, que seja sucesso. Por que escolhido Massachusetts e Valadares? Porque é um dos principais canais de remessa, corredor de remessa do mundo. Então, a gente imagina que, dando certo lá, isso vai acontecer em outros corredores de remessa também. É isso, obrigada. Obrigada, senhora Beatriz. Então, antes de abrir a perguntas, gostaria só de mencionar a importância dessas parcerias excelentes que o Itamaraty fez com órgãos que estão aqui e outros que não puderam vir hoje, como, por exemplo, o SEBRAE, a Secretaria de Política para as Mulheres, porque nós entendemos que o nosso trabalho de apoio ao retorno não termina absolutamente no momento em que o brasileiro chega no aeroporto. O trabalho ideal é que ele seja feito de uma maneira coordenada, nós passando o bastão para os órgãos brasileiros, mas de uma maneira mais que as coisas estejam vinculadas. Bem, então, obrigada. Vou falar um pouquinho só da questão do financiamento habitacional. A Caixa... Não, financiamento qualquer. Mas é porque falou... Bom, é porque, como você falou da questão da poupança, a Caixa tem uma linha de microcrédito, tá? Nós contratamos, inclusive, os agentes nas comunidades para conversar com as pessoas da comunidade, para buscar. Então, desde máquina de costura, qualquer tipo de financiamento, a Caixa trabalha com todo tipo de renda. Agora, tem que ter renda, mesmo que seja uma renda informal. No financiamento habitacional, temos aí o programa Minha Casa Minha Vida, que trata também, vem com subsídios também, que atendem para toda classe de renda. Mas, mais uma vez, precisa ter alguma renda. Tá? E até entendendo o mercado, né, de trabalho atual do Brasil, é muito difícil eles chegarem e não conseguirem nada. Porque, eu falei, são pessoas lutadoras que se adaptam a diversos tipos de realidade, que não têm medo de trabalhar. Então, mas, reforçando, tem que ter alguma renda, mesmo que seja informal. E aí nós vamos atender, que seja na área comercial, que seja na área habitacional. Tá bem.
Só para complementar a resposta da doutora Beatriz, eu gostaria de mencionar que é muito comum nós termos brasileiros que voltaram sem economias, porque o retorno foi precipitado. Nós temos muitos brasileiros que são, por exemplo, pegos pela imigração, e eles tinham acabado, por exemplo, de pagar uma dívida. E quando eles iam começar, então, a juntar dinheiro, a volta ao Brasil é precipitada, seja porque eles estavam sem visto de trabalho, ou porque perderam o emprego, ou porque houve algum problema. Isso é muito comum. E, para isso, então, nós temos um caminho, que é o Portal Mais Emprego, do Ministério do Trabalho, e há também alguns programas de apoio a esses imigrantes. Tem organizações internacionais, que nós também estamos incluindo no portal, como a Organização Internacional de Migrações e agora, proximamente, a Organização dos Estados Ibero-Americanos, que vão canalizar, vão implementar um projeto de alguns países europeus, que é de apoio aos imigrantes estrangeiros para que eles se fixem no seu país de origem. E alguns programas desses chamam Retorno Voluntário Assistido, e eles incluem um pequeno recurso financeiro. É pequeno, é modesto, mas se a pessoa for empreendedora, como comenta a nossa representante da Caixa, aquilo pode ser, de fato, o caminho para uma reconstrução da vida. Então, eu passo a palavra para a doutora Daniela nos explicar como funciona o portal Mais Emprego para esse segmento específico. A profissão, na verdade, a atividade, já que aqui no Brasil, o nível de escolaridade... Bem, mapeamento propriamente, nós não temos em termos estatísticos, mas a nossa experiência com o mapeamento da rede consular já nos dá um quadro muito claro. Os brasileiros que retornam em situação em razão da crise são normalmente aqueles que se inseriram no segmento de mais baixo rendimento. Por exemplo, limpeza de casas. Os brasileiros são bastante empreendedores, tanto é que muitos começam fazendo faxina e abrem uma pequena empresa de limpeza de casa e contratam outros brasileiros. Então, o segmento de construção civil, jardinagem. Esses são os segmentos mais comuns nos Estados Unidos. Então, em cada país, nós vamos ter um nicho específico no qual imigrantes com essa característica, ou seja, sem uma formação profissional, sem visto de trabalho, segmentos nos quais eles podem, então, se inserir. O Japão é exceção, porque estão todos documentados, mas a inserção da maior parte dos brasileiros é como operário de fábricas. Qual que é o volume de brasileiros fora do país? O Itamaraty tem esse número? Tem. Eu devo dizer que são estimativas. Nós chamamos de estimativas esclarecidas, não é? Não são... nós não temos o número exato, mas nós sabemos a ordem de grandeza. Nós teremos hoje por volta de 2,5 milhões de brasileiros no exterior, talvez um pouco mais, porque nós temos um crescimento vegetativo muito importante, temos muitos brasileirinhos nascendo no exterior. Preocupação do governo brasileiro, porque esse dinheiro pode ter vindo também
de meios, digamos, tratam legais ou ilegítimos, observando a legislação, se foi por meio, não sei, de tráfico de drogas, de exploração sexual, etc, etc. Então, eu gostaria de ouvir resposta sobre isso. Obrigada. Eu vou responder primeiro a questão das inadmissões. Nós criamos aqui no Itamaraty, há um ano atrás, o Observatório de Inadmitidos. Nós tivemos um problema pontual com a Espanha e, após a aplicação de reciprocidade e uma série de reuniões bilaterais, eu devo dizer com muita satisfação que o problema foi totalmente, totalmente solucionado. Nós adotamos, da nossa parte, várias medidas, como, por exemplo, hoje temos cartazes nas salas de inadmitido para os brasileiros. Nós publicamos o guia do inadmitido para que o brasileiro não se assuste no momento em que ele é levado para a sala. Ali explica tudo o que está acontecendo e o que vai acontecer até o momento dele ser ou deportado para o Brasil ou de a decisão ser revertida. E as autoridades espanholas têm colaborado de uma maneira muito satisfatória conosco. Então, hoje, os inadmitidos brasileiros não têm como recorrer, porque são inadmissões muito legítimas. São pessoas que claramente não estavam indo como turistas e não apresentaram absolutamente nenhuma prova. Então, hoje, nós temos números baixíssimos e nós tomamos conhecimento de cada um dos casos. Temos uma funcionária no consulado em Madrid que acompanha e conversa com cada um dos brasileiros e a maior parte deles reconhece, de fato, eu não vim aqui migrar, ser turista, eu vim aqui para procurar trabalho. Ou então, de fato, eu fiquei além do tempo permitido na minha última estada e eu sei que as normas Schengen não permitem. Então, esse era o único país realmente com quem nós tínhamos esse problema. Hoje, nós não identificamos nenhum país em que haja um problema conjuntural. Temos casos isolados o tempo todo. E para esse, nós damos um tratamento ad hoc, um por um. Mas uma questão de inadmissão de brasileiros em geral, essa foi o nosso única crise nos últimos tempos, e que foi solucionada. Mas nós estamos sempre muito atentos quando começa a haver uma repetição de casos num país específico, e sempre agimos imediatamente junto àquele governo para esclarecer do que se trata. Bem, a questão da origem dos recursos, dos financiamentos. A Caixa não entra nesse mérito se a pessoa estar documentada ou não documentada no exterior. A gente chama até esse é o termo que a gente utiliza lá, não documentado. Ela atende como as repartições consulares também atendem da mesma forma. Então, em relação aos serviços e produtos que a gente tem, acesso ao fundo de garantia, o financiamento habitacional, ela precisa ter o passaporte válido, né? Agora, a questão imigratória no país lá de destino, nós não entramos nesse mérito. Quando a pessoa abre uma conta, ela informa a ocupação que ela tem lá, ela informa a renda, mas nós não entramos nessa questão imigratória. Bem, eu vou só complementar, então, falando do nosso ponto de vista, um brasileiro, nós vemos que um brasileiro que foi vítima de exploração laboral, seja trabalhando numa fábrica ou seja trabalhando na indústria do sexo, ele normalmente não está cometendo um crime naquele país, ele é uma vítima. E há uma distinção, a maior parte dos governos e das legislações fazem uma distinção entre a vítima e o explorador. Então, em países como Portugal, por exemplo, a vítima da exploração, o homem ou mulher que está ali no mercado do sexo, ele não está cometendo crime. Quem está cometendo crime é o proxeneta, é a pessoa que o está explorando. Então, se um moço, um rapaz, após meses ou anos trabalhando nesse mercado, claro que clandestinamente, faz uma economia, nós não vemos aquilo como produto do crime. O produto do crime seria da rede de exploração. E esse provavelmente não vai pedir um empréstimo da Caixa. Posso? Pois não. Está ligado? Não sei. Está me ouvindo? Sim.
Aproveitando, eu acho a importância da pergunta é a gente a ideia de tirar do mercado informal o trabalhador da informalidade. Então, eu vejo isso a importância dos acordos previdenciários. Porque à medida que o Brasil firma um acordo previdenciário com outro país, há uma preocupação também deste outro país da formalização desse trabalhador. Porque esse trabalhador, depois, ele vai ter esse tempo computado para ambas as previdências sociais. Então, a ampliação do acordo previdenciário ou firmar acordo é muito importante neste caso. Para vocês terem uma ideia, se quando entrar em vigor o acordo com os Estados Unidos, a gente atinge cerca de 90% de cobertura dos brasileiros no exterior no âmbito previdenciário. Os acordos? Não, vários países. São vários países. A lista está no portal, mas vários países da Europa, da América, enfim, vários países. Estados Unidos ainda não, está em negociação. Parabenizar a ministra pelo portal, porque, na verdade, o portal ficou bem simples e claro, bem parecido com aquilo que fizemos na semana do ano passado, com a Semana do Trabalhador Brasileiro em Portugal. Nós estávamos lá e ficou bem claro. E só para nível, talvez, de informação, o fluxo de retorno continua bem evidente. Do 1º de janeiro até ontem, nós retornamos 114 brasileiros, estamos apoiando retorno de 114 brasileiros da Suíça, Portugal, Espanha, Itália, Reino Unido e Holanda. Então, os brasileiros continuam retornando. E a segunda pergunta que fizeram ali é: nós não temos um perfil, embora nos últimos dois anos, nos últimos três anos, nós já retornamos 300 brasileiros através da nossa organização, mas é interessante, nós vamos fazer um levantamento desse perfil e eu vou começar a pensar seriamente nesses 300 retornados que nós fizemos. Eu queria só um esclarecimento, a ministra falou que estão voltando, principalmente de países em crise, de onde eles têm chegado mais? Pois não, eles têm chegado mais de Espanha, Portugal e Estados Unidos. E é interessante que nós vemos os brasileiros, às vezes, ao invés de voltar ao Brasil, eles antes passam por algum outro país que não esteja em crise, ou pelo menos que eles achem que não esteja em crise. Então, nós temos visto um movimento de migração dentro da área Schengen, ou entre estados dentro dos Estados Unidos, em busca. E, muitas vezes, eles encontram os nichos de mercado que ainda não estão atingidos pela crise. Mas, de modo geral, os locais de onde nós temos sentido claramente o retorno são esses: Portugal, Espanha e Estados Unidos. O Japão pesou muito nessa porcentagem. Então, dos 300, 400 mil que a gente estima, 120 foram do Japão, porque além da crise nós tivemos o terremoto. Então, isso interferiu muito. Talvez o Japão seja responsável por um terço ou um quarto do montante que nós estimamos de uma maneira conservadora. Estados Unidos seria um segundo, realmente. E aí viriam alguns países europeus com esses. Tivemos Paraguai também, em determinado momento, o retorno do Paraguai. Mas o mapeamento é muito difícil, porque é pela fronteira, por via terrestre, mas pelos nossos contatos com a comunidade também vimos esse fenômeno.